Crocodiles. É Eis. Olha isso, rapaz. Você já se ama fez. A coca já não quer nem a fuga. O rumo. Oh. Sabe que o que é isso? Hã? Não está a A sarda com sangana. Ah, isso igual. A sair é bom de viver. Oh. Oh. Quando é rico, buda um bago, irmãozinho. Iro. Será que eu vou apagar no patrícia no gono gotinho? Conjo. Foi o que nem mais, como que não é? Alright. Aba